chama, bora. O local do cativeiro aqui, já passaram a noite. Então nós conseguimos aí, através de informação privilegiada, a informação, fechamos o cerco, fizemos barreiras. Eles abandonaram elas e nós conseguimos localizar ela já indo na área rural aqui na residência aqui do cidadão. Então nós conseguimos obter isso na missão. Vamos colocar agora as equipes de operações especiais nossa para poder fazer aí incursões aí na área rural.